Ótica Digimax, olha só, centenas de armações para você escolher, masculina, feminina, tem infantil também. E lembrando, você compra, além de armação, é presente e não para por aí, tem mais presente. Mês de aniversário da Ótica Digimax, 30 anos, vai ganhar essa linda caneca, né, Thiago? É isso aí, aqui você só paga as lentes e mais nada. A armação é grátis, a partir de R$ 149,90, lentes com antirreflexo. Tem a receita? Manda agora no zap que está aí na tela, já faz seu orçamento. E tem multifocal digital. É o melhor preço do Brasil. A partir de R$ 299 o par. Lente com campo amplo de visão. E tem muita gente procurando, quem tem grau alto, ficar preocupado na hora de fazer o óculos. Aqui na Digimax, você não é enganado. Óculos não tem que ser artigo de luxo. Você que tem grau alto, vem pra cá, que tem a qualidade que você merece. Com o preço que cabe no seu bolso. Anote aí o site. OticaDigimax.com.br. Lá você vê a loja mais próxima. Ótica é? Digimax.